Olá, Ana. Olá, Ana. Que é? Tudo bem? Não. Por que não? Porque essa minha casa está o dia todo. Ana, hoje você está com paciência. Você está com paciência? Não. Porque se tiver, eu vou fazer você perder ela todinha. Eu disse que eu não tô com paciência. Então, ferre-se.